ele, como avô, ele não era o avô que te põe no... Quer dizer, ele fazia isso comigo. Agora, ele era um homem atarefadíssimo. Ele era um homem atarefadíssimo. E tanto é que quando ele se separou da minha avó, lá, muitos anos lá atrás, e minha avó casou de novo, mas ele, embora o Roquete Pinto fosse um pouco distante, primeiro porque a família, minha mãe, estava com a minha avó, né? Nós estávamos todos ligados a isso, mas a gente sempre se encontrava, almoços no domingo, minha mãe tinha paixão por ele, e tinha aquele apartamento inacreditável, cheio de fios, de provetas, de livros. O banheiro era uma aventura entrar naquele banheiro. Tinha líquidos. Isso aqui pode tocar, não pode tocar. Mas ele era muito carinhoso. Tinham todos os netos, ele dava um apelido para cada um. E eu era o moleque do paizinho, que ele chamava paizinho o avô dele. Então, ele gostava que a gente chamasse paizinho, paizinho, paizinho. Virou um pouco essa coisa.